também ficava assim. Era viciada no café. Dá-lhe café. Parei de tomar e agora não dá. Eu tomo bem pouco agora. Café me faz muito efeito. Eu fico ligadona, velho. 880, assim. Brum, brum. Eu tomo um litro de café por dia. Não é vivo. Pra você nem faz mais efeito, né?